pra ele não ficar com inveja. Mais uma vitamina aí pro bicho criar carne, né? Só orienta, né, louco? É louro. Se a mamãe, né? Sapume, isso é vergonha. Tá, eu acho que tá com um ano e pouco esse bicho. Um ano e pouco já, Landa? Um ano e meio por aí assim, eu acho que será. Ele tá bonito, tá crescendo, né? Deixa eu passar aqui que o bichinho já deu uma enquadrada em nós aí. É. Ah, e agora ele tá grande, hein, mano? Você era mansinho com eu, né? Você agora tá sem vergonha. Hoje a gente vai almoçar com você. Não é de você não, Nelor. Au! Você lembra que foi eu que ensinei a você mamar também, hein? Só oriente. Foi eu que ensinei você a mamar, acaba certo, safado. Se esqueceu já, né? E gosta, hein, Lando? Se esqueceu que foi eu que ensinei você a mamar, hein? Deixava eu pegar nos seus catolés e você não fazia nada.